Você precisou de gás? Lembre-se, da FL Gás temos o melhor preço e bom atendimento. Estamos localizados na estrada Iracon, em Campo Grande. Tá vendo de preto? Ele não viu vocês não, né? Hã? Acho que não viu vocês não. Não tô com a pretensa, cara. Vou te falar. Se eu tô com a câmera, tu consegue. Tá com fuzil. Tá no mochila ou fuzil? Meu irmão, tá de bico mesmo, filha da puta, né? Tem dois lá agora. Sentadinho. Fiz eu 27 aqui. Aqui não. Aqui não é sul não. Lá na coisa. Aonde? Lá na coisa estava caído, lá eu vi lá. Sou morador aqui.